A fotografia está presente em todos os meios e tem suma importância para a sociedade. Com suas imagens realistas, tem ajudado diversas áreas a aprimorar seus estudos. Hoje em dia, podemos encontrar as fotos em nossos celulares, computadores, redes sociais e dificilmente em álbuns de família. O que fazer para que a fotografia permaneça com a sua essência de contar histórias? Vamos desvendar a fotografia e entender que uma imagem pode sim falar mais de 1.000 palavras. Antes de falarmos da fotografia atual, precisamos contar a sua origem e sobre os pioneiros dessa obra-prima. Segundo o livro 100 Ideias que Mudaram Fotografia, o advento da fotografia nunca foi previsto. Porém, o estranho fenômeno de uma imagem invertida projetada em uma parede intrigou alguns pensadores antigos da Europa e da Ásia. Com o tempo, a câmera escura foi se adaptando, novas e melhores lentes foram criadas e passou a ser um objeto portátil feito de madeira. A partir disso, começamos a caminhar para as primeiras descobertas da fotografia. Como a câmera escura tinha se tornado portátil, alguns entusiastas começaram a estudar maneiras de gravar as imagens projetadas por ela. E é nesse ponto que vamos começar a falar sobre os três pioneiros da fotografia. Niepce passou as últimas décadas de sua vida fazendo estudos químicos e matemáticos para criar uma maneira de copiar textos literários. Porém, em meio a tudo, acabou fazendo uma grande descoberta que mudaria a história. Após anos de aprimoramentos, descobriu uma maneira de criar cópias através da luz, utilizando composto de asfalto. Niepce passou o composto sobre uma chapa e colocou uma imagem translúcida por cima, e logo em seguida expôs à luz. E obteve sucesso. Quando foi em 1826, utilizou uma placa de estanho embebida em betume e a expôs por 8 horas na câmara escura. E pela primeira vez foi feita uma imagem positiva, sendo considerada a fotografia mais antiga do mundo. Talbot fez a criação do primeiro desenho fotogênico sem o uso de uma câmera. O procedimento era simples. Primeiro embebia uma folha de papel em uma solução salina. Depois passava em nitrato de prata e logo em seguida colocava um objeto sobre o papel e deixava exposto à luz solar. Após o tempo de exposição, Talbot tinha em suas mãos uma imagem negativa. Ele descobriu que ao colocar outro papel quimicamente tratado em cima do negativo e expor ao sol novamente, poderia criar a imagem positiva. Sem saber sobre os estudos de Talbot, Daguerre se une a grandes descobertas feitas por Niepce. Começam juntos a desenvolver novos estudos, que futuramente se tornaram procedimentos para o início da fotografia. Em 1837, Daguerre descobriu que após obter uma imagem em uma chapa de prata, deveria banhá-la em uma solução salina, que fazia os processos químicos pararem. Assim, a imagem era fixada, possibilitando que fosse impressa por diversas vezes. Finalmente, em 1839, a Academia de Ciências da França aceitou os estudos apresentados por Daguerre, que patenteou os processos fotográficos. Após esse grande feito, Daguerre criou sua própria máquina, dando o nome de daguerreótipo.